Salve aí, rapaziada. Focão de FM da Zaruna, iniciando aí mais um vídeo pro canal. 4 horas da manhã agora, galerinha. Ainda vai botar pegada. Reda que hoje lá vai o patinete. Vou me jogar na avenida. Certeza. Choquinho chegou de madrugada ali, nós descarregamos ele. Carregamos a patinete e vamos nos jogar. Alô, garotada, então é isso aí. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora. Se você ainda não deu o seu like, aproveita e dá seu likezinho aí no cantinho da nós, que é muito... Olha que carrão bonito ali no fundo, velho. É muito importante pra nós. Falou, garotada? Tá aí a patinete aí, ó. Se arrastando. Mostra pra vocês ali. O que tem ali, ó. Eita desgrama, tá fazendo um frio, viu? Olha o ventania que tem. Tá. Olha lá que carro bonito, meu velho. Mandei o choque enquanto tá correndo, nós tava apertado de costura. Ele botou tão botado, meu velho, que chegou até sem o retrovisor. Aí botou pra carro o suporte. Aí. Esse é o processo. Olha lá. Quebrou o retrovisor todinho, deixa eu fazer uma ultrapassagem aí. Ó. Carrão top aí, ó. O Salmo 23. Galerinha do Curitiba fora, eu acho. Poxa, o Shopping não aprendeu a espremer o outro, você filmou lá, preservado? Eu filmei. Falei assim, eu falei que era pra botar pra morrer, mas ele botou, foi certinho. Tá aí. Ele espremeu o outro espremeu ele, ficou meio lá, tem que botar no meio da parte. É doido. Eita, desgrama de crânio, de frio, hein, senhor? Cedo. Olha aí ela. Aí tem boca na diferenciador, Stavinho. Próximo vídeo não vai estar com esse foguinho mais, não. Eu já te falei, sou acabei. Eu não vou falar nada, não, que ela tá esquecida. A vida agora é quilômetro que é chefe. E apanhar da mulher. Tem que cagar. Olha o síndromezinho 2 aí, ó. Ele é mudinho, viu, galera? Olha lá o foguinho, que é foguinho, galera. Já tem 2 meses que ele tá sem ali, ó. E esse cara aqui tá ficando por conta só disso e não tá fazendo. Eu vou contar um negócio, eu não vou dar um trem pra você terminar comigo. Eu te mandei mensagem, falei, pode botar, você só visualizou, falei. Ah, eu tava atrapalhado na hora. Falou, galera, vamos se jogar então. Tamo junto aí. Vamos dar sequência no vídeo. Solta a vinheta, PH. Aí, galerinha, paramos aqui no cliente aqui, esperando abrir. Tava indo dar uma retocada no Nugget, se liga só, aí sim, viu? É, tá bom. Chama. Ó, é meu Chevette vindo lá, ó. Ó. Qual é meu Chevette? É doido aí sim, viu? Diferenciado, olha o brilho. E o baú é o seguinte, pessoal. Vou explicar pra vocês aqui. A gente pule ele. Olha lá. Olha lá, os dedos tudo sujos. É, a gente pule ele pra ir nos encontros e tal. Mas a gente vai lavando, vai sujando, vai lavando na água. E vai manchando, né, pra vocês verem. Ó. Aí quando a gente vai em conta, a gente lava de novo. Pule de novo, né? Tá doido, aí sim, meu velho. Diferenciado. Olha, galerinha, o Burbu ia vender a Fordinha. Porque não tava dando conta de cruzar as marchas. Tá dando conta de cruzar as marchas na Fordinha, vendeu a Fordinha. Comprou a pezinha, que aí não faz estraladeira, né? Não tem perigo, né? Olha lá aquela moça bonita, olha lá pra vocês verem aí, ó. Oi! Joia? Aí manda um tchau pro povo. Aí, ó. É. Olha o síndrome 2, cuidado com o caminhão ali, síndromezinho, ó. Hã? Se jogar, né? Aí, ó. Ah, eu tinha visto que a menina tá pra lá, viado. Ó, falar viadão que as pessoas estão me banindo agora. Pensa no carrão top, ó. Ó. Cadê o outro aí, cara? Bom ou não? Manda um oi pro povo assim, ó. Faz assim, ó. Aqui, ó. Dá tchau aqui, ó. Dá tchau. Tchau.
Pô, pois é, mulher botou seu dia inteiro com esses dois meninos pra baixo e pra cima, mano. Aí sim. Olha a patinetinha aí, como é que ficou esse trenzinho. Pensa numa cena. Se liga. Aí sim, galera. Tamo junto. Você é doido. Desfilando, né, meu velho? Vocês têm que entender esse mundo de jovem. Diferenciado, mano. A gente tá fazendo mal a ninguém, né, velho? A gente tá fazendo mal a ninguém. Nós só levanta o fundo e baixa a frente. A gente tá só se jogando, massinha aqui. Diferenciado. Pô, só guarda, deixa nós se jogar. Deixa nós se jogar, meu velho. A gente tá fazendo mal pra ninguém, tá só desfilando. De boinha. Trabalhando. Tá vendo? Ele passou correndo do meu lado e já foi embora. Tá longe. Tá certo. Acho que doido isso. Acho que ele achou massa o cara de quem, né? Oh, no. Bora aí, rapaziada. Mais uma entrega finalizada. Agora eu boto tá correndo ali pra última entrega. Graças a Deus, quase finalizando o dia aí. Se liga na cena. Ó. Eita desgrama. Não é porque é meu não, mas é bonito, viu? É meu não, é nosso. Carro do canal. E nós estamos fazendo algumas modificações aí de novo nos foguinhos. Botar as tochas vermelhonas de novo, de alaranjada de novo. Aí. Síndrome brincando. Sobe e desce. Tuf, tuf. Chama. Fala aí, rapaziada. Então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal aí. Agradecer todo mundo que tenha visto o vídeo. Rapaziada, meu editor também tem um canal no YouTube. Eu tô postando aqui o canal dele aqui no cantinho. Vou deixar o link aqui na bio aqui embaixo aqui. O pessoal que quiser dar uma fortalecida nele lá também. PH Vídeos, o homem faz a edição dos nossos vídeos aí. Falou, galera, então é isso aí, até o próximo vídeo aí. Agradecer todo mundo que tenha visto até o final. Pra quem já deixou seu like, tamo junto. Pra quem não deixou ainda, já dá seu like aqui embaixo aqui, que é muito importante pra nós. Falou, galera. Até o próximo vídeo, então. Tchau.